Where the four winds blow, and it's 5 miles wide, where a six-gun rules and a man can't hide. A man can play, and a man can win. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. There's a man who waits over yonder hill, and when he shoots to kill. But he don't know that it's the end. Lucky Luke will ride again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. On the dusty trail, neath the western sky, where the sun shines hard enough to fry, a cowboy's dream must never end. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Do-do-do-do-do-do. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Aí vem eles. Este vai ser um dos encontros mais importantes na história do Oeste. Território do Arizona, 1876. 1878. Final de 1800. O grande chefe indígena Cão da Planície está para assinar um tratado de paz com os Estados Unidos da América, permitindo aos colonos que quiserem atravessar o território. Em troca, os pioneiros concordam em não caçar búfalos nas terras dos indígenas. Thank you.
morriam. Bem, é isso. Foi assim que a paz aconteceu entre o homem branco e os índios no território do Arizona. Marta, venha ver. Marta, olhe! Uma flor? É uma margarida. É, bem... Então é... Esta terra deve ser muito fértil. Enfim... Vamos ficar por aqui e construir uma grande cidade. Chamaremos de Daisy Town. Daisy Town. Vamos lá, pessoal. Temos muito trabalho a fazer. E assim, o povo começa a construir uma cidade. E todo mundo quer dar uma mãozinha. Zacarias! Sim? Bem, quase todo mundo. Olha lá! Assim que o futebol começou. Wells Fargo. Lanchonete, também lavanderia. Barbeiro e dentista. O que vocês querem? Escola pública. Vamos, Ginária! Vamos! E foi assim que Daisy Town surgiu. E onde há uma cidade,
a garotas de salão. Well, it's mighty good to be here, and it's mighty good to see that you've all come out to meet my dance hall dollies and me. Once you pass those swinging doors, you're gonna shine like the moon at Lotta Lake Hotel and the Palace Saloon. Ei, é a Lota Alegre e as garotas! Ah, que maravilha! Até que enfim, vamos lá! We got country singers and gun swingers all singing the same tune. And not a Lake Hotel and the E onde há salões, há brigas. E onde há brigas, há bandidos. E as pessoas boas que construíram a cidade viviam com medo. Tiroteios aconteciam a toda hora. Os homens eram atingidos pelas balas mais rápido do que se morressem de tifo ou mesmo de mordida de cobra. Vocês sabem, no Velho Oeste, o controle das armas significava atingir aquilo que você almejava. Chega, vovô. Entre agora mesmo. Agora entrem, crianças. Ah, não, não. Queremos ver o próximo tiroteio. Não, nós já estamos atrasados para a escola. Oh. Vamos. Não faz muito tempo que uma cidade boa ficou má. E o homem mais rico da cidade era o agente funerário e seu pássaro de estimação. Mas de vez em quando aparece um homem que é maior do que seu próprio sonho. Que luta pela lei e pela ordem e tenta fazer do mundo um lugar melhor e mais seguro. Claro, ajuda muito ser o gatilho mais rápido do Oeste. Mais rápido do que sua própria sombra. Este homem é Lucky Luke. Eu deveria saber. Eu sou o seu cavalo branco de confiança, Jolly Jumper, e ele é meu cowboy. Ah!
filho no pianista, é o único que temos. Oh, and so, then if you do, it'd be a new cuisine. So put your pistol back in your holster, partner, right back where it belongs. So you say your cat was cutie up and left you. So you come waltzing in and cussing, fussing. Well, that's no reason to go shooting up my chandelier. And that's no reason why you go taking it out on us. Salão. Palace Hotel e Salão. Luke? Você ainda trapaceia com as cartas. Eu pensei que estivesse Cheyenne. E estava. Just because you had a hard day at the roundup. And someone don't kick you in the head. Well, that's no reason. And if you do, hey! In your holster, partner, right back where it belongs. Pensei que estivesse em Laramie. E estava. Mas não mais. Não. Ainda fala muito? Gostei da sua música. Ainda aceita pedidos? Depende de quem pede. Eu pego! Ei, coloque-me no chão, seu búfalo! Você ouviu a dama, cowboy? Saia da minha frente, senhor! Não foi aqui que paramos? O que me diz de irmos lá para fora? Não, foi aqui que nós paramos. Sinto muito. Eu estava falando com você, estranho. Esta cidade deveria ter um pouco de lei e ordem. Onde está o xerife? Que xerife? Jogaram piche e pena nele. É o quarto esse ano. É, nós não temos xerife. Bem, agora tem. O quê? Quem? Ele. Bem, onde é o meu escritório? No final da cidade. Ei, e o nosso tiroteio? Não permitimos mais tiroteio em Daisy Town. Ah, é? Olha, só existe um homem que atira dessa maneira. E é o Lucky Luke. Esta tem o meu nome gravado. Thank you.
pessoal, temos que trapacear no jogo, pois temos um pouco de alcatrão que está na temperatura certa. Ei, olha aqui, temos um fora da lei para cobrir de alcatrão e jogar penas em cima. Eu não faria isso se fosse você. Ouviu isso? Ouvi. Ele não faria isso. Quem vai nos impedir, hein? Eu. E assim, o asfalto chegou ao oeste. Ah, quem esse cara pensa que é? Até parece que ele é dono da situação. Que droga. Ah, não sei. Ele está vindo atrás. Ah, vamos. Lá limpou a cidade dos maus elementos. É, o que está fazendo? Ele se livrou dos jogadores de carta e dos ladrões de gado e parou com o tiroteio na rua principal. Ah, o que foi isso? Acho que temos companhia. E má companhia. E veja quem está dormindo. Eu tenho que fazer tudo sozinho. Todo mundo de pé. De pé. O banco está aberto. Mais para sua direita, Lucky. Sim. Sim. Isso mesmo. Isso mesmo. Bem no alvo. Vocês estão presos. Mais um trabalho bem sucedido pelo homem da lei em ação. É, agora eu sei por que chamou você de Lucky. Olha lá, novo xerife. Vamos ver quanto tempo ele vai aguentar. Não se preocupe com ele. Esse cara atira mais rápido do que a própria sombra. Eu não estou brincando. Eu vi fazer isso ali mesmo, no salão. Aquele é Lucky Luke. A estrela do oeste.
claro que é. E quem é você? O novo representante dele? Eu sou. Então, por que você não está lá com ele? Eu estava indo para lá. Beijo, chapéu dele. Puxa vida. Eu gostaria de ajudá-lo, xerife. Ser o seu representante. Eu tenho acompanhado a sua carreira e sei que você é o melhor de todos. Mas se você tiver que enfrentar um monte de caras como aqueles... Tudo bem. Quer dizer que estou contratado? Mas eu quero os meus sábados livres. E eu costumo levar minha mãe para pescar toda sexta-feira. Já disse tudo bem. Logo, as pessoas boas de Daisy Town tiveram sua cidade de volta. Calma, mãe. Vou falar com o xerife. Olhe antes de atravessar a rua. Vai pescar, xerife? É? Posso montar o seu leitão? Não. Está bem. Obrigada. Sempre o senhor bonzinho. E eu é que tenho que fazer todo o serviço. Vamos levar a escola toda, por que não? Daisy Town voltou a ser uma cidadezinha calma. Mas nem todo mundo estava satisfeito. O comércio estava caindo. Três pelo preço de um. Caindo. Caindo. E Lotta Legs até parou de cantar. E o xerife tinha bastante tempo para pescar. Hoje teremos peixe frito, Jumper. Você não teria um fardo de feno, teria? Olha, eu tive uma ideia melhor. Vamos dar um passeio bem longo e gostoso, esticar nossas pernas. Talvez até caçar algumas éguinhas bonitinhas. Estou gostando do que estou ouvindo. Luck? Luck? Eu odeio cobras. Quando quiser, Luck. Agora, quando quiser. Agora espere um pouco. Cuidado com os dedos. Este é meu cowboy. Ei, assustando meu cavalo, hein? Não me meteria com Jolly Jumper se fosse você. É? Assustado? Eu? Não. Vai embora. Este é o meu feijão. Me desculpe. Eu vou colocar de volta. Hum.
levante-se. Ah, que coisinha linda. Que lábios. Que orelhas. Ah, sim, pode, pode. Que tal um beijinho? Vamos. O quê? Levante, Jumper. Que horas são? Quem é você? Onde estamos? Por quê? Agora não é hora de sonhar, garotão. O dever nos chama. Ei, não precisa apertar tanto dessa vez. Abaixe-se. Acho que vou rir no... Oeste. Vamos para o Oeste. Não duram para sempre no Oeste. Desde Town encara uma nova ameaça. Os Dalton estavam a caminho. Os Daltons. O castigo do Oeste. Yeah. John Dalton. Yeah. Procurado. Vivo ou morto, recompensa $5,000. William Dalton. Procurado. Vivo ou morto, recompensa $4,000. Jack Dalton. Procurado. Vivo ou morto, recompensa $3,000. Por que estamos indo para Daisy Town se Lucky Luke está lá? Ele vai nos colocar atrás das grades como ele sempre faz? Evil Dalton. Procurado. Vivo ou morto? Recompensa? Nada. Não, ele não vai, Avril! Estamos indo pegar Lucky Luke! Ah! Bem-vindos a Daisy Town. Ele está envergonhado. Adoro ver essas coisas. Os cavalos dos Dalton condicionaram os reflexos. Em qualquer cidade que cheguem, eles param no banco ou no salão. Claro, eles nem sempre acertam as prioridades. Para o banco, não! Para o salão! Nada mal para um cowboy. This magic moment. While your lips are close to mine to last forever. Nossa, os Daltons. Acho que a velha magia ainda funciona por aqui. Me dê uma bebida. Quero seu melhor uísque. Sim, Sr. Dalton. Melhor pegar outra garrafa. Sim, Sr. Dalton. Oh.
conheci o seu amor, apaguei-lhe a cabeça com a mão. Se ela não gostava de biscoitos, dei-lhe pão. Eu não sabia que você dançava tão bem. Os Dalton? Oh, nossa! Que cidade chata! Música! É disso que precisamos. E aí, viril? Ah, que bom! Para com isso, Emílio! Como vai, Joe? Lucky, Lucky. Ah, olá, Sr. Lucky. Lembra-se de mim? Eu sou Averill. E este é o meu irmão William. E este é o meu irmão Jack. E este é o meu irmão... Cale a boca, Averill. O que você quer, Lucky? Levá-lo de volta para a cadeia, como sempre. Eu, Joe, eu te falei. Eu te falei. Se você está querendo uma luta com Joe Dalton, é melhor pensar duas vezes. Consegue fazer isso, cowboy? Não. Aqui, rapazes. Certo, Joe. Certo, Joe. Certo, Joe. Pronto, Joe. Coloque na cabeça, seu esqueleto. Muito bom! Bem na mosca, Joe! Bem na mosca, Joe. Que tiro! Consegue fazer isso, Luke? Não. O que consegue, então? Eu posso levá-lo para a cadeia. Você já gastou todas as balas. Poxa, essa foi uma jogada muito inteligente, não foi, Joe? Cala a boca, Avery. Não, você não pode. Não vai nos levar a lugar algum. Fomos anistiados. Anistia para os Dalton. Aqui. Devido à superlotação das cadeias, devido ao número de novos prisioneiros de Daisy Town, os detentos que estiverem aqui por mais tempo serão libertados. Estamos livres e limpos, cidadãos respeitadores da lei. Chegue perto daquele banco e vai voltar direto de onde veio. Nós não fazemos mais bancos. Fique parado aí. Você está preso. Agora você prende pessoas que depositam dinheiro nos bancos. Não é à toa que a cadeia está cheia. Isso é um depósito? É melhor ficar com as mãos para cima. Esse cara é muito perigoso. Espere um momento, xerife. Não acha que está sendo um pouco duro com ele? Duro? Com o Dalton? É por isso que a cidade está morta. Tratando a gente assim. O salão vai fechar. Não tem ninguém lá. O banco vai fechar. Porque ninguém está faturando. Luke está afugentando todo mundo. Prefeito. Ele está arruinando Daisy Town. Vou fazer o meu depósito no buraco da Cascavel. Rapazes.
Ele pode estar certo, Luke. As coisas têm estado devagar ultimamente. Eu não acredito nisso. Onde ele conseguiu o dinheiro para depositar? Índios! Índios! Eu fui atingido por um apache. Eu tentei atravessar a reserva ontem à noite, mas eles atiraram em mim. Índios! Índios! Mas nós temos um tratado de paz e eles não atacam ninguém faz muitos anos. Não foram os índios. O quê? Esta não é uma flecha indígena. Mengifuli, então vai colocar sua cavaleira em segurança. Mas para o oeste. Para o oeste? Leste, na verdade. Oeste de Canton. O meu venerável amigo vai receber seus ancestrais em meu nome. Se ele tiver chance, a qual terá? Meus chapéus! Olhe para meus chapéus! Estão destruídos! Os meus chapéus estão destruídos! A minha mercadoria está toda estragada! Quem vai comprar isso? Estou falando! Olhe para isso! Quem vai comprar isso? Desconto! Eu sei, desconto! Venda especial de chapéus! Desconto na venda de chapéus! Ah, sinto muito, Bowler, mas negócio é negócio. Estou arruinado. Quem podia imaginar que os índios iriam atacar? Não foram os índios. Hã? Os índios acreditam que um guerreiro morto à noite passará a eternidade nas trevas. Os índios não atacam à noite. Esta é nova. Gostei muito do seu discurso, Joe. É, belo discurso, Joe. Quando vamos pegar Lucky Luke? Nós já estamos, Jack. Primeiro ele sai de Daisy Town, humilhado. Porque toda a cidade se voltou contra ele. Então acabamos com ele. Assim não, Avril. Não é assim que se faz isso. Eu estou ficando cansado de roubar diligências, Joe. Não seria melhor roubarmos um banco? Não precisaríamos trabalhar tanto. Quando o Luke for embora, roubaremos o banco, o salão, o armazém geral. Pegaremos o que quisermos em Daisy Town. Avril! Nem mesmo o próprio guerreiro útil andaria por aí com uma cara tão estúpida. Bonito. Duas penas. Eu disse que você parecia um estúpido. O que exatamente você está fazendo? Nós, irmãos brancos, queremos amizade com irmãos vermelhos, compreende? Sim, muito bem. Você viu? Lá vai ele de novo. Consegue achar o caminho para outro território? Claro. Bem, então vão andando. Melhor acreditar, pois nunca mais vamos voltar. Ótimo. É o lugar mais triste que já estivemos. Certo, diga isso para os seus amigos. Luke, posso falar com você? Claro. Quer cavalgar um pouco? Quero. Ótimo. Vamos ter problemas. As garotas queriam que eu conversasse com você. É que ninguém mais vai ao salão. Está todo mundo com medo de ser preso. Bem, se eles se comportarem, não serão. Bom, esse é o problema. Talvez você esteja tornando Daisy Town muito boa. O quê? Ela está dizendo que a cidade está chata, cowboy. Não temos um tiroteio decente há semanas. Bom, uma cidade que é muito limpa começa a morrer. Você tem que viver um pouco. Ajudar a economia. Eu estou apenas cumprindo a lei. Mas talvez você não devesse cumprir tanto a lei. Quer dizer, ser um bom xerife apenas parte do tempo? É. Eu não posso fazer isso. Este é meu cowboy.
O que deveríamos fazer com eles? Assá-los em fogo brando? Se passar por um índio é uma ofensa séria. Coloque eles amarrados no búfalo. Ah, pare com isso! Nos vestimos como úteis para avisá-los sobre os colonos. O que eles querem fazer? Não estão vendo? Esse Lucky Luke e a Daisy Town estão se apossando da planície. Oh, me dê um lugar onde o búfalo possa pastar. Bela música, Joe. Oh, me dê um lugar onde o búfalo possa pastar. Por onde o búfalo possa pastar. E o seu búfalo vai pastar muito bem. Na cidade de Arapahoe. Onde raras vezes se ouve uma palavra de salvador. E o céu fica no ar de dia. Quantas vezes à noite, quando o céu fica claro, com a luz das estrelas cintilantes, eu fiquei lá atônito e perguntei a contemplar se a glória delas excede a nossa. Oh, me dê um lar onde o búfalo possa pastar. O seu búfalo vai pastar muito bem na cidade de Arapahoe. E o céu? Você não vai ver o céu nunca mais quando a civilização do homem branco chegar. O progresso do homem branco é o fim da planície para vocês, pessoal. Este é apenas o começo para meus irmãos Ute. Uma casa do campo, onde os servos e os antílopes correm, onde raramente se ouve uma palavra de desalento, e o céu não é nublado durante o dia. Não. Ainda não. Temos que pensar sobre isso primeiro. Vamos organizar uma conferência. Se continuarem do jeito que estão, não terão mais uma cidade. O que desse tal precisa é progresso, desenvolvimento, civilização. Mas, Joe, você não disse que... Cale-se, Adrian. O comércio está em baixa. Não tem turistas, não tem desenvolvimento. A cidade está morrendo. Ele que está fazendo isso. Leve tão a sério. Olha, você é bom demais no seu serviço. É mesmo? Bem,
Eles podem arrumar outro xerife. Tudo que essa gente quer é dinheiro e eles nem se importam de onde vem este dinheiro. Aqueles bandidos mataram mais pessoas do que poderemos imaginar. Esta cidade está ficando um pouco voraz. Luke, volte aqui. Você sabe que não é assim. Acho que é. Eu nunca ouvi ele falar tanto de uma vez só. Sinais de fumaça, Jumper. O cão da planície está convocando o chefe para uma conferência. Isto não é bom sinal. Como se soletra coiote louco? Com uma nuvem de fumaça ou duas? Duas. Coiote louco? Com duas nuvens? Como pode ser tão ignorante? Coiote louco, meu chefe. O cão da planície o convida para uma conferência. Que alguém responda que o coiote louco, chefe dos Sioux Oglalas, participará desta conferência. Que alguém prepare o meu cavalo. Pé de vento, eu não volto para casa hoje. Passarei a noite na tenda do cão da planície. Coiote louco, falou. Bem, não cavalguem pela planície como selvagens. Pé de vento disse a última palavra. Muito bem. Águia doente aceita. Mande sinal para o chefe cão da planície que eu aceito. Mande sinal para o chefe coiote louco que nós iremos juntos. E mande sinal para o chefe de Arapahoes, para ver se ele foi convidado para esta conferência. Que alguém responda ao chefe. Águia doente e o cobra na grama foi convidado para a conferência. Para o chefe cão da planície, agradecendo pelo convite. E para o coiote louco, avisando que eu o encontrarei no caminho. Poupar feno, partilhar uma corrida. Diga para todos, Nialreha. Obrigado por todas as mensagens. E é só. Mais sinais, Jumper. É melhor checarmos. Aonde arranja essas ideias brilhantes? E foi assim que surgiu o fax. Quer dizer caras falhas. Talvez pra você. Ô, mãe.
está dizendo por ali. Então vamos por ali. Está dizendo por aqui? Então vamos por aqui. E agora, rapaz? Eu nunca vi esse antes. Pare de se portar como um índio que eu levo você até lá. Estamos aqui. Deixe de formalidades. Eu sou a favor da guerra contra Daisy Town. Mas você nem sabe o motivo ainda. Vamos. O homem branco vai arruinar o solo dos nossos ancestrais. Declarem guerra e acabem com isso. Não vamos perder a cabeça. Nós temos um acordo com o homem branco. Eu proponho que fumemos o cachimbo da paz, falemos com ele e... Agora fumamos o cachimbo da paz? Sim, e então... Guerra! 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 Foi derrotado. Ele foi derrotado. Vamos embora. Desculpe, Pena 1. Não foi nada. Dizer que quando se faz uma viagem, voltar para casa parece que leva metade do tempo que levou para chegar lá. Bem, neste caso é verdade. Eu nunca vi a paisagem passar tão rápido. Respire! Estou mal. Por favor, Jumper! Eu não quero me afogar. Respire! Temos que avisar Daisy Town! Vamos, Jumper! Vamos, levante-se! Você não pode se afogar, eu preciso de você! É isso aí, garoto! Deus, você voltou. Os índios vão atacar, não vão? É. Os Daltons os provocaram, não é mesmo? É. Eles virão ao amanhecer. É. Obrigado pelo aviso, Luke. Não sei o que faremos sem você. E eu? Eu não ouvi dar nem um passo. Eu não teria conseguido, Sr. Jolly Jumper. Oh, não foi nada. Hum.
Compre sua lembrança do massacre de Daystown. Lembranças do massacre de Daystown. Estes maravilhosos chapéus são lembranças genuínas e custam $1 cada ou 2 por $2. Compre enquanto ainda tem. A corrida começou agora mesmo. Lembranças autênticas do massacre de Daystown. Bem aqui, hoje. Corram, corram. A corrida começou. $1 cada ou 2 por $2. Hoje, bem aqui. Bem aqui em Daystown. Vocês não acharão negócio como esse em qualquer outro lugar. Pessoal, muita calma. Não atirem até enxergarem o branco dos olhos deles. Ei, não estão se mexendo. Consegue ver o branco dos olhos deles? Bem, não, na verdade, não. Tem um mais à frente dos outros. Mas eu ainda não consigo ver o branco dos olhos dele. Ei, Will, volte para a linha até a segunda ordem. Entrou areia nos meus olhos, eu não consigo ver onde é que eu estou indo. Veja só os meus olhos, eles estão vermelhos. Não quero ver seus olhos, Avery. Você avança quando eu mandar. Quem é o chefe aqui, afinal? É você, Joey. Quem? Joey. Homens, acendam suas flechas. E lembre-se, esperem até chegar bem perto deles para poder acertá-los. Mas, Joey, isso pode causar um incêndio. Esse é o ponto, idiota. Atacar! Olha o Cipoy! Vamos pegá-lo! Aqui custa $1 gás. Precisamos deles para pagar o fogo. Negócios são negócios. What's the matter, Avery? I can't find my arrow. Para com isso, Avery. It's getting harder and harder to see the whites of their eyes. Yeah? When you finish playing cowboys and Indians, you'll understand who's in charge here. Those attacks looked good on the drawing board, but in practice, they would have wiped us out. It's you Daltons who have caused all the trouble, because you have it in for Lucky Luke. Vamos colocar atrás das grades. Cala a boca, Avery.
Prairie Dog has signed treaty and keeps his word. We go to Daisy Town in peace. I see him! I see him! I see the whites of their eyes! No, Feather. Will you come back here? I really did see the whites of his eyes. Como vai, cão da planície? Tudo bem? Yes, Lucky Luke, it's good to see you. Could I speak with you for a moment in private? Sure. Around her neck, she wore a yellow ribbon. She wore it in the springtime and in the month of May. Hey, hey, and if you ask her why... They're always late, aren't they? Yep. Far away, far away, far away, far away, far away. Oh, she wore it for her lover. Company! É uma situação constrangedora. Eu acredito que nós ultrapassamos um pouco. É, eu sei. Os Daltos enganaram os colonos também. Verdade? Uhum. Se você concordar, seria melhor que os dois lados esquecessem tudo isso. Para mim está bem. Bem, acho que não precisamos de um novo tratado de paz. Está tudo resolvido. O meu irmão falou bem. O chefe cão da planície não falou mal também. Esse é o meu... Bom, alguns amigos meus. Achei que poderia precisar de ajuda. Esse é Michael. Tenant Reed. Agora fumamos cachimbo da paz. Larigite. Opa, vou me atrasar para a próxima batalha. A cavalaria não pode se atrasar. Vamos, homens! Temos que sair daqui. Sinto muito, eu tenho que ir. Eu prometi ao meu pé de vento que voltaria para casa. Paz, meu irmão, eu preciso ir agora. Companhia chegando. Estão com o Dogstone. Não olhe para mim. Eu parei de fumar. Oi? Oh! Caiu, Joey? Não! Eu sempre desmonto assim! Voltem aqui! Esqueceram uma coisa. Vão voltar para a cadeia. Não, sem lutar primeiro! Música.
rapazes. Talvez agora tenhamos um tiroteio decente. Sentado o dia todo esperando alguma ação. Se quer me pegar, tem que pegar o Avery primeiro. Se quiser o Lucky Luke, vai ter que atirar em mim primeiro. Ah. O que eu estou dizendo? Hora de ir, Lucky. Deveria tirar deles, Lucky. Vamos linchá-los! Não fazemos isso. Vamos pegar vocês agora, rapazes. Vocês vão saber realmente o que significa se arrepender. Vocês estarão dançando a minha noite. Tenho uma ideia melhor. Ela me ama? Ela não me ama. Ela me ama? Ela não me ama. Ela me ama? Ela não me ama. Não! Pare com isso, Avery! Vá, escovinha. Não é bom voltar pra casa, Joey. Saia daqui, escovinha. O que vamos ter pro jantar? Espero que seja galinha. Oh, Lucky Luke! Hey! Oh, Lucky Luke, que nos ensinou que a vida é mais importante do que as coisas. Hey! Que ele seja nosso xerife para sempre. Hey! Nós nos saudamos. Hey! Vamos lá, Luke, discurso! Bem, eu não fiz nada de especial. Fiz apenas o meu serviço. Ouro! Ouro! Encontraram ouro em Oca Gorge! Ouro! Oh,
ideais para peneirar ouro. 10 dólares cada, 10 dólares cada. 2 por 20, ideais para peneirar ouro. Chapéus simulados. Deixa pra lá. Não precisa de dinheiro. Você vai? Não. Eu gosto daqui. E você? Daisy Town precisa de um xerife. Vamos, Luke. Temos um pôr do sol pela frente. Eu nunca parei num lugar antes. Eu sei. Vamos, cowboy. Let me be on my own, so I'm singing my lonesome cowboy blues. Just living the life I choose. Singing my lonesome cowboy blues. Open along down the trail of the Navajo. Sunset's golden glow. Ain't gonna leave the corral. My old pal singing my lonesome cowboy song. It's
we go low, oh, oh, a little bit along. I keep searching for that something that I never find, but still, just can't help wondering, as I go wandering, will it be waiting just over the next hill? Waiting just over the next hill. So don't be surprised if you should meet me along life's highway. You're loping along across the prairie moon on a purple sky. May never find my dreams, but I'll keep hoping. May never settle down with a guy worth roving. Meanwhile, with my old pal, I'm strong, and I'll just keep loping along. Oh, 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 loping along. Loping along. Singing my low.